Olá, segue um produto nosso novo de lançamento aqui, ó. Que é uma base aqui para antenas, né? Toda feita em alumínio, ou parafusos em aço inox, tá? Até os parafusos também de fixação aqui das hastes aqui do plano terra ou de polo é de aço inox. Aqui é feito em aço zincado, né? Para ficar no tempo, tá? Ó. E ela suporta aqui o mastro aqui. Pode ser utilizado um mastro de 3 quartos, tá? É aquele mesmo de TV. Então, produto de alta qualidade aqui, ó. Acompanha aqui o conector UHF e UHF, né? Para você mesmo montar a sua antena, ou PX ou PY, né? Nós temos um caso aqui, ó. Que legal aqui, ó. Aqui ela tá com a antena dual band aqui, né? E se você configurar ela aqui com a haste também de aço inox que acompanha o produto, ó. Nessa posição você monta uma antena de polo. Se você montar quatro aqui, ó, você já monta uma antena plano terra aqui. Seu rádio amador, tá? E nós temos outras também. Se você quiser montar um PX, ó, você só põe a vareta de PX. Sua antena tá montada para PX. Ou se quiser para rádio difusão, né? Cadê uma haste aqui? Ó? Tá vendo que a haste é bem maior, né? Ó, da ponta aqui, ó. Até onde vai aqui, ó. Aí você tem uma rádio, uma antena para rádio difusão na faixa de FM aí, tá bom, gente? É um produto de alta qualidade feito para durar aí. Tá? Mais um novo lançamento nosso aqui da nossa empresa, tá? Feito para nossa engenharia. E vamos deixar um link aqui para onde comprar essa base aqui, tá? Vai acompanhar ela aqui, ó. Deixa eu pular para cá. Para acompanhar ela aqui, ó, a base de alumínio, o conector UHF e UHF, né? Os parafusos de aço inox aqui do lado, aqui, quatro parafusos de aço inox. E vamos mandar também aqui quatro varetas aqui de aço inox também, tá? Para você dobrar. E a confecção aqui é fácil, tem que ter um alicate para dobrar aqui, né? E fixa ela aqui, ó. A gente já manda, ou nós já mandamos fixado na sua frequência que você desejar, né? Basta solicitar na hora da compra aí. Tá bom, gente, ó? Um produto de alta qualidade, feito para durar aí, ó. E vamos colocar o link aqui embaixo onde comprar, tá? E agradeço também aqui a oportunidade de você perder um pouquinho do seu tempo aí por ver nossos vídeos, tá? E se puder, inscreva-se no nosso canal aqui. Qualquer dúvida, deixe no campo de perguntas aqui. Seu comentário aí ou sua pergunta, se tiver alguma dúvida, tá bom, gente? Esse é o kit do sonho dos rádios amadores, né? PX, PY. Porque você mesmo pode montar sua antena. Esse aqui é tão versátil que você pode montar ela de polo ou plano terra. E aqui é no caso que é uma dual band, ó, desenvolvido para nossa engenharia aqui. Você que tem um rádio Biofing aí, um rádio amador, você pode usar aqui, ó, antena dual band ou antena de PY, né? De PX, perdão. Ou se você tiver um rádio difusão, ó, uma antena de rádio difusão aqui. Bom, gente, muito obrigado aí, um abraço aí e até a próxima aí. Valeu aí, tchau, tchau.